YouTube. Estou aqui para te ensinar a fazer uma fogueira. Primeiro você precisa de grama e um barco. Esse barco de qualquer cor. Vou fazer uma caveira escura. Negócio escuro. Você bota a grama no chão e bota o barco aqui em cima. Vai botando, rodeando. Quando acabar de fazer, eu volto o vídeo, viu? Aí, né, gente? A fogueira de barco e uma cana. Se você quiser decorar ela, você pega madeira. Você bota assim do lado, aí. Coloca um buraco, a madeira não pega. Tem essa assim. O que não tá saindo direito, né? E agora aí, né, gente? Vamos fazer essa fogueirinha. Tá aí pra você jogar lá mais seus colegas aí. Deixa esse aqui, vamos pedir. A fogueira e os paus, né? Fazer fazendo uma sala. Vai jogar online com seus amigos. Aí, né?